queria comer marshmallow, sabe por quê? Tava assistindo um filme ontem, sexta-feira, e aí todo filme americano é impressionante, né? O povo gosta de marshmallow. Então eu vim testar, qualquer um pode vir aqui testar também, não tem mistério. Saí de casa, pus a mochila nas costas, trouxe o marido, equipei ele com a mochila, trouxe os marshmallows. A gente tá aqui nesse lugar maravilhoso e agora a gente vai testar e ver se fica bacana, beleza? Para fazer marshmallows você vai precisar de uma varinha, um fogo em brasa, um canivete e marshmallow. Traz o repelente também. Recolho uma varinha, faço a ponta, assim. Depois é só fincar o marshmallow. Um detalhe muito importante é que você precisa colocar os marshmallows na ponta, tá vendo? Bem aqui na ponta. Porque na hora de tirar ele vai ficar muito quente. E aí se você tiver com ele lá longe, você queima a mão, queima a língua e ele cai no chão. O marido já tá lá, ficou encarregado de arrumar a lenha, tá vendo ali? E eu vou assar o marshmallow. Depois vou degustar. Muito bom. Na internet tem várias receitas legais ensinando como fazer seu próprio marshmallow, mas a gente descobriu que esse que vende na loja de casa de doce funciona do mesmo jeito. Fica tão bom quanto o americano, que fica molinho por dentro, crocante por fora. Então é super prático, você vai lá, compra o seu marshmallow, vai fazer a fogueira, marca um lugar, chama os amigos e tá tudo certo. Vamos lá então? Então, depois de espetar os marshmallows, você vai colocar perto do fogo. Se for colocar perto, tem que girar bem rápido. Ou então só num lugar com brasa. E aí você vai fazendo assim, ó, vai girando bem rapidinho, bem rapidinho. Vai fazer mais rápido. Cuidado, senão ele cai na fogueira e você fica sem. Olha só, ele tá pequeno. Olha só como ele vai ficar. Já tá começando a esquentar, olha só. Como ele fica diferente. E aí você vai girando, você vai perceber que ele vai ficando dourado. Olha o tamanho que ele já tá. Já dobrou de tamanho, olha só que incrível. Quando ele estiver no ponto de caimento de fogueira, é porque já tá bom. Se pegar fogo um pouquinho, é só soprar, que não tem problema. Não vai ficar com gosto ruim. Olha só, já tá bom, ó. Tá vendo? Já tá douradinho por fora e bem crocante. Esse marshmallow está pronto. Vamos degustar agora. Olha só. Olha só. Você tem que fazer pra ver o tanto que isso é bom. Pra ter certeza que ficou muito bom, eu vou continuar aqui até agora testando. Esse já tá bom. Olha só. Ele derrete na sua boca. Acho que eu vou ficar aqui até amanhã testando.